Eu não estou a usar sutiã, estou a usar um outro produto mesmo, não foi. Uma das marcas de cabelo tipo boia conhecida. Oi malta, como é que estão? Hoje é terça, amanhã vai mudar. Esta barba ficou mal porque foi o eyeliner em gel, engrossou um pouco. Não era inicialmente assim, era tipo com o lenço, mas o lenço está assim caído e eu não vou me chatear. Pus elástico e está a ir. Aqui pus o ativador de cachos para definir melhor. Pus aqui foi o spray bifásico. Pronto, vou assim vestir este macacão. Eu não estou a usar sutiã, estou a usar um outro produto mesmo. Não é sponsored, by the way. Estou sempre a dizer isto. Eu uso às vezes. Vou usar os meus anos, nos dois looks. Preciso no dia e de noite. Sobretudo no de noite, porque no de noite vai mesmo ser preciso. Só agora reparei que a lente está aqui um pouco suja. Vamos ver quando eu mexo. Mas pronto, ainda mais limpei ontem. Vou assim com este macacão. Ele é curto e por aqui estão a ver, eu gostei, vou com um casaco, está super, super vento. E vou então, agora vou só pôr aqui o cinto, que ele não agarra nada, mas pronto. Vou-vos deixar em casa, ontem recebi uma encomenda, depois partilho. E pronto, é isto, malta. Bora lá. Gosto de boia de uma cabelo agora. Entretanto, uma das marcas de cabelo tipo boia conhecida, eu mandei de proposta para a festa que não entrar em contato comigo para fazermos parceria. Eles disseram que sim, malta. Estou bem feliz, porque é um dos produtos que eu uso. Eu uso vários, portanto, vai ser difícil para vocês adivinhar. Mas eu sempre ouvi falar bem da mãe da marca, sempre. Eu gosto dos produtos da marca. A marca é incrível e então vamos estabelecer parceria, malta. Agora sim, vou para casa, tenho que ir enviar a encomenda para um menino que venceu. Ontem não consegui, porque ontem esqueci-me dos meus cartões aqui em casa. Agora sim, vou sair para insertar esse assunto e depois volto, tipo, para casa. Não há nada para fazer. É, mal, não cheguei agora, mas eu estive a gravar um conteúdo para o Insta, que é da tal parceria. Ainda não posso aparecer por aqui, desculpem. Aliás, ainda há uma outra que ainda tenho que aparecer primeiro. E não sei como é que vou aparecer. É, essa é a verdade. Pronto, eu vou então hoje despir-me. Hoje não vou gravar o vídeo. Hoje é terça. Hoje sai um vídeo, aliás. Tenho que terminar de editar o vídeo. Essa é a minha maquilhagem agora de verão. Acho que é. Sim, é. É exatamente essa. Mas pronto, este verão eu vou tentar trazer mais maquilhagem, mais tutoriais de maquilhagem. Que eu acho importante. É isso, ok? E pronto, vamos despedir por hoje, ok? E vemo-nos amanhã. Beijo, malta! Bem, hoje é sexta-feira e vocês viram que eu só gravei aqueles mini clipes. Eu acho que penso que eu falei, portanto, boa semana mesmo sendo sexta-feira, ok? Nunca cansada. Já estive aqui a trabalhar de manhã, são neste momento 11h40 da manhã, é sexta-feira, dia 2 de julho. Pronto, este vlog vai ficar super pequenino porque eu não vou ter quase conteúdo nenhum para partilhar, não é? Mas pronto, é isto, vim só aqui desejar. Agora vou espiar. Como eu estava a dizer,
Não tive quase conteúdo nenhum para partilhar com vocês, portanto, também não venho aqui para partilhar só para encher aqui o vlog. Então é isto, malta. Hoje, tipo, eu agora vou partir só o site e pego na terça. Tenho dois trabalhos para eu reformular. Um deles já tive nota, tive 16. 15! Estou sempre a 16, não sei porquê, é 15. É só uma diferença de um valor, whatever. Tenho esses dois, portanto, não devo sair. Tenho que ir à farmácia buscar um medicamento. Tenho algumas coisas para fazer. Portanto, vocês viram aquelas vantagens, eu já... Já está tudo montado, mas ainda não quero partilhar, porque estou a gravar um vídeo só dessa parte e depois a remodelação do quarto, que ainda não começou. Okay? Portanto, agora o que eu estou a fazer é ali a pôr as coisas em cima, fazer tudo, a decorar. Portanto, depois desse vídeo, depois essa é a primeira parte do vídeo e depois eu vou gravar a segunda parte, que é a do quarto. A primeira parte é desse objeto e pronto, é isto. Não tenho grande coisa para dizer-vos, desculpem lá, estavam à espera de algo assim, não é? Mas pronto, quem daí a acompanhar esta semana? Oi malta, hoje é sábado, okay? Eu já estou preparada para sair, porque eu vou tratar de aquilo que estou a comprar para aquele vídeo novo que estou a gravar, vou devolver. Pronto, é isto, estou a gravar, vou gravar um montando um bocadinho disto, mas vou partilhar o que eu puder no, aqui no vlog hoje, para darmos esta rematada final. E pronto, porque é que está só a ficar a minha foto, a minha cara? Não percebo, mas pronto. Pronto, eu estou assim vestida, vou assim. Eu vi uns ténis da Primark rosinha de cor do top e também tenho blazer rosa, lembram-se, tipo dos meus anos, quando fiz 20 ou 21 anos, já não me lembro. Acho que foram... Não, foi os 21. Os 20... Não, foram os 22. Os 22 anos. Então eu depois vou lá comprar as cenas este mês, ok? Bom juro para vocês. E estou cá a despachar. Bora lá, malta. Vou tentar ver se vos consigo levar comigo. Porque eu tenho que gravar aquilo. Eu vou já gravar em casa. E depois gravo... Eu não sei, porque este vídeo é de vários dias. É tipo uma compilação, portanto, yep. Pronto, malta, estou assim vestida, vou agora para dar de casa, cabelo feito, pele feita, sem maquilhagem. Esta é a minha pele, assim, sem maquilhagem, estou a ver, sim. Eu ontem era para ter que buscar uma coisa, mas eu estou fazendo coisa de segunda, portanto, é para os meus anos também. Não sei se irei partilhar ou não, mas pronto, depois eu dou o meu feedback, ou tenho que postar um bocadinho, sneak peek, ok? Portanto, agora vamos baixar e depois já falamos. Até já, malta. Bem, malta, já é quase uma da manhã, pronto, eu tenho só aqui despedir de vocês. Espero então que tenham gostado deste vlog, já sabem que é mesmo importante que verifiquem se estão aqui subscritos no canal. Se estiverem, subscrevam o canal, não se esqueçam mesmo desse passo, deixem um like e me sigam ainda por Instagram. O meu username é aqui da lado e para lá, estão a parte dos conteúdos de tudo que se passa na minha vida. Eu espero então que tenham gostado mais uma vez, sempre pequenina, não vi muita coisa. Um beijinho e vejo-vos na próxima semana. Beijinhos.